could fly away. Moving up and down, feet above the ground, shaking it all around. There's no better feeling than this. Got it along with this beat. There's no better feeling than this. Got it along with this beat. Dance. You're gonna feel alright. Dance. Just feel so right. Put on my heart and soul. Como e quando nasceram este projeto? Força. Nós nascemos, está a fazer agora 8 anos, na altura como um trio acústico para tocar covers em bar. Sim. Entretanto, nos últimos 8 anos não mudou alguma coisa, mudou tudo. Exato. Sim. Deixamos de tocar covers para passar a tocar só originais, deixamos de ser uma banda acústica para ser uma banda completamente eletrizante ao vivo, deixamos de ser 3 para sermos 8, já fomos 10, entretanto a formação foi sofrendo algumas alterações, atualmente somos 8. Portanto, as coisas. Tudo mudou nos últimos 8 anos. Portanto, o groove aqui é rei, não é? Portanto, quais são as vossas principais influências? Ora bem, James Brown, Aretha Franklin, Stevie Wonder, George Clinton, Tower of Power, incógnito, muito por aí. Muito por aí, sim. Sim. São homogéneas entre todos, alguns têm umas mais específicas. Nós temos várias influências de estilos musicais diferentes, desde o jazz ao solo, passando pelo hip hop, pelo R&B, e eu acho que a nossa sonoridade também traduz muito isso. E então, como definem essa sonoridade? Groovy? Funk? Sim, costumamos dizer funk and roll. Funk and roll. Portanto, relativamente a este disco de estreia, Big Sculpture, como é que decorreu o processo de gravação? Nós gravamos o álbum de uma maneira um bocadinho diferente do tradicional. Sim. Como nós éramos uma banda de covers, que foi passando gradualmente a uma banda de originais, sim, nós, à medida que íamos compondo músicas, íamos para o estúdio, sim, e íamos registando aquilo que estávamos a fazer. Ou seja, o álbum não foi gravado em 2 ou 3 semanas de estúdio. Sim, sim, foi paulatinamente. Foi gravado ao longo de 2 anos quase, nós fomos testando algumas coisas. A formação, inclusive, foi mudando, portanto, a formação começou a gravar o álbum, não é a mesma que depois acabou de gravar, sim, o álbum, porque nós quisemos mesmo ir dando às pessoas que nos acompanham um bocadinho daquilo que estava a acontecer. Portanto, nós íamos gravando 1 ou 2 músicas, lançávamos essas músicas com vídeos na internet, e as pessoas iam reagindo e nós próprios íamos evoluindo enquanto músicos e enquanto banda, e isso foi sentido. Portanto, foi um processo um bocadinho diferente daquilo que é habitual. O álbum foi gravado num estúdio chamado Sang of Records em Gaia, ao longo deste tempo todo, sim, e depois o toque final foi dado pelo Mo Hausler, que é um engenheiro de som conhecidíssimo em Inglaterra e que trabalha com grandes nomes, e nós ficamos mesmo satisfeitos com a masterização que ele fez do álbum. Mas foi assim uma experiência um bocadinho diferente. No próximo álbum nunca será assim, porque entretanto as coisas foram estruturadas de outra maneira. Sim, inclusive já estamos a compor, a pensar também nesse álbum.